Fala seu nome, por favor. Meu nome é Jonathan. Eu vou fazer uma proeza. Se acontecer qualquer acidente, está registrado. Por favor, não mande pro Faustão, ok? Peraí, pegar de lá. Não mudou muito, claro. Ah, mudou. Molhei a bunda. Vai mais uma vez. Eu tô me sentindo no flash dance com água pra tudo que eu tô banho. Cara, você não faz isso, não. Vai de novo. Vai, Nara. Não, vai. Não. Vai, Nara. Vai, Nara. Vai. Vai, que eu tô responsável por você. Não, Nara, você não. Não é você. Eu vai, tenho um Nara. estímulo muito grande. Aí, se eu morrer, eu morro feliz. Então vai. É raso aí? É raso. Então vai, vai Nara. Nara. Essa água vai. Tá gelada. Ai, gente, não tá gelada. Gente, essa água não é raso. Não, não tá gelada. Você conhece a propriedade? Tirando que ele acabou de tomar um banho. Não. Sei, mas você não me liga, empurra. Você conhece a mãe que ela tem. Tira o chinelo. Caralho! Ai, Jesus. Ó, no Faustão não pode ter caralho. Não pode falar caralho. Desculpa, não foi caralho, foi papagaio. Não, mas lá eles põem um pi. Pi? Credo, Inara! Vai, Nara! Ô, oh, caramba! Vai, Nara! Isso saiu com a boca. Isso tava junto. Eu vou contar um pouco. Ah, tá! Vai, Nara! Ai, só foi. Olha, eu gostei, menino. Olha! A Nicolinha é fatal. Então vai, vai lá, então. Então vai lá. Eu vou por segurança. Mas o pau não tá cantando. Gente, esse menino tá brincando com fogo. Pelo amor de Deus. Eu já falei. Água, viu, Cidinha? Água ali tá brincando. Não é fogo, é água. Ô, gente, nós precisamos voltar porque a van vai chegar. Vai. Vai. Isso, Nara! 4 horas. Vai logo. Vai, Nara! Segura. Por que eu acho que ela vai tomar um banho? É aconselhável mesmo? Dobra as pernas pra cima. Vai logo! Inara, 1, 2, 3 e. Vai, Nara! Agora é sério, hein? Vem! Vai. Enquanto isso, o cara lá tá congelando. Eu sei porque ela tá é rindo. Sério. Ó, vai, ó, ele tá afundando. Seja o que Deus quiser. Tá louco? Se cair, ela vai descobrir agora. Vai. Vai. Eu vou aí te empurrar. Ah, meio que empolacha. Vai, Nara. Não, eu vou. Vai, 2, 3 e... Já. Vai, Nara. Tá bom, eu vou agora. Você tem que ir no impulso, Nara. Vai, no impulso. Fica ali pra me segurar. Eu tô aqui, eu não caramba. Posso ficar em mim. Vai, 2, 3 e... Vai. Solta as pernas. Só vai até o 3. Vai, Nara. Não. Vai. Então vai. Eu vou, vai. Então vai, 1, 2, 3 e... Tem que resolver. Um sorvete. Um beijo. Então vai, um beijo não, mas vai te dar nada. Tua mãe vai ficar brava com nós. Tua mãe vai matar nós. O que é fazer assim? Se fizer, você vai gritar. Vai, 1, 2, 3. Já foi. Não, vai, 1, 2, 3 e... Até desisti de tirar a foto. Jesus, o sol tá se pondo. Nara, a gente vai, tem que voltar. Como que eu faço? Agora foi. De uma pessoa que nunca entrou no rio. Ai, caralho! Isso tá errado. E ela tá com medo. Ai, ai, tá parecendo tipo de agora eu tenho que me segurar. Ela caiu, outro segurando. Ai, meu Deus. Agora vai pro rolê, poxa. Esse tem que passar. Então vai, vai pro rolê agora.